like at the fan and DJ tag. A new person entered the building who has particular taste in music.
network and fellow lightweight prospect, Thomas Jon Jones. Me gusta esta pelea, me emociona un montón y pienso que tengo las herramientas necesarias para poder ganar la lucha. A luta vai ficar difícil para ele, porque ele vai lutar como um lutador inteligente, um lutador que vai abafar ele o tempo inteiro, que vai estar o tempo inteiro criando momentos para acabar a luta. E ele vai sentir isso. With a 100% knockout rate, Mauricio Murphy had plenty of buzz around him when he made his UFC debut back then. But nothing prepared the MMA world for that effort, as he knocked out Stipe Miocic in less than a round to draw the attention of fighting observers worldwide. Meu objetivo é sempre acabar as lutas. Estou aqui mais uma vez para acabar as lutas, para dar um show para vocês. Então, não pense, porque eu vou buscar o nocaute no meu futuro. Also specializing in the art of the knockout, your opponent Thomas Jon Jones. Still, the proven up-and-comer showed quick and then some of his three-rounder with Vince's Lombard show back in August. And whether his fights will go